E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. O vídeo de hoje tá top. Por que o vídeo de hoje tá top? Porque eu vou estar trazendo uma notícia pra vocês que pode ser o fim das bases hacker, tá? A Kefi lançou nessa atualização aí 1.9. Bem provável que seja o mais próximo possível o fim dessas bases hacker, tá? Porque eu vou estar mostrando pra vocês aqui. Mas antes eu gostaria muito de pedir o like de vocês, a inscrição e marca aquele sininho, tá? E logo em seguida desse vídeo aqui você corre lá no meu canal 2, o link tá na descrição. É o primeiro aí, apoia o Tubarão naquele canal 2 lá. Vamos bater a meta de 1.000 inscritos e 4.000 horas assistidas, tá? Vamos lá, é o seguinte, pessoal. O que que acontece? Essa base aqui, igual a minha, tá vendo aí, ó? Parede nível máximo. Eu tenho só esse meu cofre aqui. É muito difícil de você fazer. E às vezes você invade bases que é 100% assim. Umas bases de hacker, tá? As bases de hacker. Mas tá pra sair uma nova arma no jogo aí, entendeu? Que você vai conseguir serrar aquelas paredes ali, tá? Então vamos entrar aqui, ó. Vamos entrar aqui pra vocês verem aqui, ó. Nós vamos aqui no final aqui. Eu vou deixar o que eu acho aqui, tá? Quero agradecer um inscrito aí que deixou no comentário do vídeo. Mas... eu não lembro o nome, desculpa, tá? Mas você que comentou e você sabe que foi você. Tá, galera? Repara aqui, ó. Mod comum, encontre o projeto. Aí vem esse outro mod aqui, ó. Mod comum, mod comum. Mod raro, tá? Que é rara, tá? Essa serra aqui é rara. Encontre o projeto, tá? Aí você vem aqui, ó. Mod comum, mod comum. Mod comum. E esse mod aqui, ó. Olha isso. Roxo aqui, lilás, ó, mod extremamente raro. Encontre o projeto, mod com habilidade ativar calor. Isso aqui, pessoal, é o motor que você vai estar utilizando naquela motosserra, tá? Isso aqui é o que? Comum. Aquela motosserra é o motor que a gente precisa para poder serrar aquela parede ali, ó, nível 4, como eu mostrei pra vocês, de metal, de aço. Imagina isso daqui vindo pro jogo, vai acabar as bases hack. Só que vocês têm que se ligar num detalhe. Muitos hack também vão poder utilizar, entendeu? Imagina a dor que vai ser, pessoal. Vim alguém aqui e destruir a minha porta. A dor no coração que vai ser isso daqui, pessoal. Quem tem uma paredezinha dessa daqui sabe o quanto suou pra conseguir. Entendeu? Sabe o quanto suou pra conseguir. Eu acho que tinha que ter um outro jeito, sei lá, recuperar alguma coisa desse tipo. O material, mas tá bom. Aqui fica, deixou o jogo top, tá? Agora vamos voltar aqui. Vamos voltar aqui que eu quero mostrar pra vocês. Vou dar minha opinião aqui com relação a isso aqui. Beleza, cadê? Ih, tem mais coisa aqui pra baixo, nem sabia, ó. Tá vendo, ó? Isso aqui, ó, show. Pessoal, isso daqui, certeza. Certeza absoluta. Não está liberado ainda no jogo. Não está liberado no jogo. Pode ter certeza. Você vai rodar tudo e não vai achar. Entendeu? A Kefi não vai liberar isso tão cedo. A Kefi vai arrumar um jeito de você gastar dinheiro pra conseguir essa peça aqui, tá? Então, deixa no comentário se vocês concordam comigo ou não, tá? Eu tenho quase certeza que vai ser isso que a Kefi vai fazer, tá? A Kefi não vai... pode ter certeza, filho, pode ter certeza. O tanque da moto, essas paradas... a não ser se você conseguir, cara. Conseguir... é deve ser tipo o transmissor... o transitor transmissor... transmissão do... a transmissão do... como é que se diz? Do tanque. A transmissão do tanque. É isso aí, pessoal. É isso daí. Minha opinião é que ainda não está liberado no jogo. Mas deixa no comentário a opinião de vocês que é muito importante, tá? Se estiver liberado, é o fim dos hackers. Vai ser mais fácil poder invadir ali, tá, pessoal? Vai ser mais fácil poder invadir de boa, tá? Pessoal, agora, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou invadir aqui a pedreira aqui que eu tô atrás daqueles caixotes lá, tá? E quem sabe, se tiver liberado, a gente consegue encontrar alguma parada... diferente aí no jogo. Pode ser, né? Pode ser. Aqueles projetos eu ainda não sei como é que utiliza, tá? Eu ainda não sei como é que utiliza. Eu consegui uma de AK-47. Só que eu ainda não vi como é que funciona, tá? Vou dar uma estudada melhor aí pra gente poder ficar de boa, beleza? Vambora, não. A frutinha tem que pegar na minha conta 2. Essa daqui é minha conta 1, tá, pessoal? Essa aqui é minha conta oficial aqui. Show de bola. Aqui a gente tem tudo, tem vários itens aqui, tranquilo.
De boa, vamos aqui no miudinho, no sapatinho, dando aquela volta olímpica, só esperando os candangos, ó. Senti a tela tremer. Pensei que tava vindo o Big, né? Porque agora, ó, o Big vem. Show. Ah, otário, toma. Não peguei? Não tinha nada nele? Deixa eu ver. Devia ter corda aqui, ó. Show. Ai, saí na hora, hein. Saí na hora, pessoal. Na hora. Show de bola. Vamos lá, vamos imitar. Tá dando as tremidas aqui na tela aqui, que parece até que o Big Onix está vindo, tá, pessoal? Parece que o Big Onix está vindo. Vai cuspir? Toma, cai aí, parceiro. Cai aí de barriga no chão. Caraca, esse lobo aqui é do mal, cara. Esse lobo aqui é do mal. Ele tira 30 de dano nosso, cara. É 30 de dano nosso? Não, não. Nós que tiramos 30 dele. Isso aí. Não deu nem pra ver que aquele lobo ali é boladão. Pô, tinha que vir uma parada diferente ali. Uns ossos, né? Sei lá, de repente a gente colecionar a cabeça dele. Porque aquele ali é medonho, mano. Daquele... Parece até aqueles Doberman, né? Daqueles filmes de zumbi. Pessoal, deixa no comentário o que vocês acharam aí dessa notícia aí que... Show. Show. Ah, moleque, toma. Tirei onda agora com as duas cabeças rolando ali. Arranca a cabeça, explode coração. Época que Tubarão era jovem, curtia baile funk, pessoal. Tubarão era funkeiro, hein. Na minha época o funk era discriminado, tá? Hoje o funk é sensação aí, ó. Todo mundo canta com os funkeiros, tá? Principalmente os sertanejos aí, tá cantando com os funkeiros. Ainda bem, pessoal. Ainda bem que acabou essa discriminação aí com o funkeiro, tá? Ah, Tubarão, por que você... Quem nunca viu? Por que você fica rodando a ponta do mapa? É estratégia, tá, pessoal? Essa estratégia aqui, Tubarão que inventou, tá? Desde quando começou o jogo. Eu venho rodando aqui pra chamar todos os verdinhos pra cá. Todos os zumbis pro cantinho. Porque quando você... Ai, que susto. Quando você penetra dentro da vila, vem tudo de uma vez e você fica como? Todo sujo, pessoal. Todo sujo, boladão. Aí complica, tá? Entendeu? Aí complica. Então, ó ele aqui, ó. Boladão. Então, eu uso essa estratégia que eu dou. Quando eu tô jogando off, eu dou 3 voltas na floresta. Quando eu tô gravando aqui junto com vocês, eu sempre dou 2 voltas, tá? Porque eu gosto, né, cara? Eu gosto de chamar todos os zumbis pra cá, pra depois, quando eu invadir a floresta, ficar mais fácil, tá? Essa é uma das estratégias mais top que tem no jogo, porque você que tá começando agora precisa de farmar muito. Então, pra você farmar muito, você tem que montar esse esqueminha aqui, ó. Seguir a ideia do tubarão aí que vai dar certo pra vocês, tá? Então, vamos lá, vamos lá. Pessoal, vai lá no meu canal 2 lá, conto com o apoio de vocês, tá? Pô, Tubarão, mas tá postando... É, tô postando de 2 a 3 vídeos por semana, porque o canal ainda é novo, tá? E eu não quero sair postando vários vídeos pra não queimar o canal, tá? Mas eu queria agradecer vocês também que tá top, o canal tá top. Entendeu? Tá acima da média aí. Os vídeos tá pegando muita views. Graças a vocês que são mitão. Ó, o gordão veio aqui, ó. Show, a gente tem que matar ele. Tem que abrir os caixotes. A gente tem que abrir... Ô, garoto, pega o racha-cuca. Onde é racha-cuca? Toma. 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 Beleza, show. Pega esse spam aí que é top, tá? Esse spam aí é top. Tira a setinha daqui. Ah, eles estão vendo a gente mais distante, né? Olha lá, galera. Tá zoadão, olha. Ele sai deslizando a bundinha no chão, ó. Sai deslizando a bundinha no chão. Deve ficar com a bundinha toda ralada, né, pessoal? Será que ali é boot? Tem boot ali, hein? Tem sobrevivente ali, tem boot. Mas vamos aqui no nosso objetivo aqui, que é abrir essas paradas aqui, ó. Conseguimos cola, tá? Vamos abrir esses outros aqui, ó. Beleza, show de bola. Caraca, tem bastante carne aí pra gente, hein? Pra levar pros nossos doguinhos lá. Beleza. Rapaz, vamos abrindo aqui, ó. Olha lá, estão destruindo ele na porrada lá, ó. Será que ele vai conseguir matar todo mundo? Não sei não, hein. Não sei não, hein. Ou ele morreu? Nada? Aí, ó. Tá daqui, ó. Ah, eles estão vindo atrás de tuba?
Eles estão vindo atrás do tuba. Toma. Eu acho que eles remataram o... Como é que se diz? O candango lá, pessoal. Mataram os candangos lá. Esse aqui não foi o que eu matei, não. Vamos lá, vamos matar todo mundo aqui, ó. Show. Vamos comer uma carne seca aqui, ó. Beleza, show. Vamos beber uma água aqui pra ficar top. Vamos pegar essas roupas aqui, ó. Ah, vamos ver o que ele tem. Não tem nada de bom aqui, ele. Tem nada de bom, tá? Tem nada de bom. Vamos lá, vamos pegando aqui, ó. Show. Agora eu quero ver, pessoal. Vamos bater lá em cima, lá. Depois a gente mata esse... Ah, aqui, ó. Tem um caixote aqui, ó. Beleza. Acho que já abrimos 4 caixotes. Esse daí é muito bom, tá? É muito bom que o nosso objetivo é os caixotes aqui, tá? Pô, conseguimos uma katana aqui, hein? Uma katana. Show. Vamos jogar pra cá essa parada aqui. Vamos comer essas frutinhas aqui, pessoal. Vamos comer essas frutinhas aqui. E a gente pega o cupom aqui, ó. Joga a pedra pra lá. Pega esse... essa paradinha aqui, tá? Então, pessoal, vou encerrar o vídeo aqui. Valeu, espero que vocês tenham gostado aí. Tamo junto, abração. Fui!